para que não. O Fábio, não, o Fábio não é direito também. É, o Fábio. Sim. E para que não, não foi planteado para que não. Tenho de passar a chamada de guarda de pé. Nada de bom. Não, não, aí tiram para os cadeirões. A barrera, no hay fraude para güey, ¿no? Con un futuro se viene a barrera. Claro, más adelante, tiene que estar a la altura de la línea de barrera. Claro, está ahí a barrera, con un futuro. Confían en el tirador. Confían en que ha metido o que tira. Bien, muy bien. Muy bien, Hugo.